Olá, galera do YouTube, tudo bom com vocês? Bom, eu espero que sim. Então, gente, para ser bem direta para o vídeo não ficar muito comprido, eu queria dizer que eu demorei muito para gravar e ter ideias de vídeo, porque eu tava atolada de prova, gente. Eu tinha muita prova e trabalho. Eu tinha prova de história, eu tinha prova de inglês, de espanhol, ainda tenho uma prova de educação física, e tenho um trabalho, gente. Então eu tava atolada de coisa e não consegui ter ideias de vídeo e não consegui ter um tempo para gravar vídeos. Gente, e pro vídeo não ficar muito comprido, vamos parar de blá, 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 blá e bora pro vídeo. Vem comigo! Bom, gente, então, o que a gente vai fazer? Eu vou fazer agora. O vídeo é sobre fidget spinners. Eu sei que já saiu um pouco da moda, mas eu pensei, eu tava um bom tempo pensando em fazer esse vídeo, porque, como eu falei, eu tava atolada de coisa, então eu não tive tempo para fazer vídeo sobre isso. Então eu pensei em fazer agora mesmo. Eu sei que já saiu um pouco da moda esse fidget spinner e entrou outros tipos de brinquedos bem mais legais, mas esse continua sendo bem legal e eu gosto muito dele. Bom, gente, esse daqui, como eu já mostrei, foi o meu primeiro fidget spinner. Ele é roxinho, ó, gente. E ele tem 3 tipos de LED. O segundo e o primeiro não muda muita coisa, mas ok, né? Ó, o primeiro é esse. Não dá pra ver muito bem, mas ok, né? O segundo... Ai, esses botões são difíceis de apertar. Ó, o ruim é que não tá dando muito certo, sabe? E a Valentina piorou a situação. Claro, muito bom. E o terceiro é um dos mais legais, mas também não tá aparecendo, ó. Ó, de lado até que aparece. Bom, gente, eu até arranhei aqui do ladinho, não sei se dá pra ver, olha. E aí, continuando, claro, muito bom. Ele é assim, ó, sem LED, ele é assim, tá? Ele é assim, ok. E dá pra tirar o LED, ó. Ai, eu fui tirar o bem mais difícil, claro, muito bom. Sou muito inteligente, gente. Muito inteligente. Olha, ele fica muito levinho. Ele fica assim, ó. Vamos no branco que aparece melhor. Ó. Olha, isso é muito legal, ó. Porque eu também não sei, mas ok. E pra quem não sabe, dá pra botar de volta, ó, gente. Então não se preocupem. Bom, eu vou botar aqui, né, antes que eu não lembre mais como se bote. Porque eu sou dessas, eu sou muito esquecida. Porque tem jeito pra botar, ok, né? Bom, esse daqui custou 35, acho que esse daqui foi 30. Tenho certeza que esse foi 30. O segundo foi esse, ele é muito legal. Ele dá um efeito meio militar, agora que eu me lembrei, militar. Porque eu ia comprar só rosa e branco. Aí a minha amiga, o tio dela vende. Aí eu tô comprei. Eu recém tenho 3, tá, gente? E aí, ela falou que só tinha vermelho, branco e rosa. Então eu falei, tudo bem, não faz muita diferença, mas ok. Só que eu, Valentina e Aurélia, como eu sou idiota, eu confiei na minha amiga. Ela disse, pode molhar que não acontece nada. Porque ela molhou o de LED dela e não aconteceu nada. Eu molhei o meu de LED e também não aconteceu nada. Aí eu, vamos molhar esse. Esse daqui girava 2 a 3 minutos. Agora ele gira menos de 10 segundos. Esse daqui gira 53 segundos. Olha, ele tá fazendo esse barulhinho, ó, gente. Ó, vai parar daqui a pouco. É triste, eu sei. Aí, claro, enferrujou, mas eu fiquei tipo... esse daqui é pesado. Aí eu fiquei assim, ó. Pra ele desenferrujar, enferrujou. E desenferrujou, quer dizer. Esse daqui foi 35. Gente, o último, que é uma tragédia. Eu perdi essa parte aqui, ó. São 3 LEDs. E eu perdi um deles.
porque eu morri procurando e eu não achei. Por isso que vai ficar assim. Eu tô tremendo porque, né? Gente, ele brilha no escuro, no caso, às vezes ele brilha, às vezes ele não brilha. E eu fui testar pra mostrar pra vocês, ele não tá brilhando. Ele fica verde, é muito legal. Ó, e dá pra tirar os emojis, eles são assim, ó. Dá pra tirar os emojis. E ele fica muito leve, tipo, muito leve. Parece que não tem nada nas mãos. Tá até bem aqui. E atrás ele é todo branco. Ok, né? Gente, então, o vídeo foi bem curtinho, eu acho, não. Foi 4 minutos e pouco, ok? Gente, então, esses foram meus fidget spinners. Espero que vocês tenham gostado muito do vídeo. Então, se você gostou, deixe seu like, se inscreva no canal. E eu acabei de lembrar de uma coisa. Esse aqui foi 35, ok? Então, se eu comprar mais, eu mostro pra vocês a parte 2. Então, deixa bastante like pra ter a parte 2, ok? Um beijo e mil desculpas mesmo por não ter postado o vídeo, ok? Adoro vocês. Tchau, gente!